Tá, Luiz Estou Alfredo com mais Instagram. uma opção aqui, dourado, com fundo marrom, com mostrador que mostra a data. Ele é em aço inoxidável, com 50 metros de profundidades O mergulho, de né? mergulho. E da marca Technicus, ele custa 569, aí fica por R$ 476. Gente, R$ 476 dividido em 3 vezes no carnê, ou então até 10 vezes no cartão de crédito. Eu quero mandar um beijão aqui para os vendedores que estão de Buick, estão nas lojas lá disponíveis para atender vocês. Chama eles, o de Tupanatinga, de Canapi. Pessoal de Canapi, um beijão. Águas Belas, vizinho Águas Belas aqui de Itaíba, então os clientes ficam indecisos entre Itaíba e Águas Belas. São uma bênção, pessoal de Águas Belas. Um grande beijo. E toda a equipe de lá. Vamos lá, quem é o próximo? Sou eu, Geneilson, de novo, com mais gente. uma opção de um relógio feminino agora no dourado. Olha que beleza isso aqui, com essa caixa arredondada, dourado, com preto e digital. Olha que lindo, gente. Da Condo. Olha isso aqui, essa pulseira aqui, perfeição. Lindo, Quanto, né? Geneilza? Ele Quanto? estava de 309 e fica por R$ 247. Gente, Gente, que corre presentão. logo e marca aí que quer esse relógio. Gente. Perfeito, perfeito. 247, que presente barato, hein? E Gente. detalhe, viu? Todos esses relógios são peça única, ou seja, não temos outros, em quantidade. Então, corre logo e pede o teu. Era isso que eu queria lembrar. Então, deixa logo o teu reservado, porque é peça única. Quando nós compramos uma variedade muito grande, então não dá para ter o estoque, né? Então a gente pede peça única. Às vezes a gente pede dois, mas é muito difícil. Então olha lá, teu relógio vai ser exclusivo, hein? Não vai ter outro na região com ele. Olha só que legal. Então vai lá, Luiz, apresenta outro relógio. Estou com mais um aqui da Tecnos, prata, resistente à água, 30 metros, a máquina japonesa, muito bonito o design dele, banhado a prata. Ele de 569 tá por 460, uma ótima opção para você presentear. Gente, a Ana Maria 138, não é isso? A cliente que está aí online. Cliente daqui de Itaíba, já garantiu o seu relógio, hein? Vamos lá, quem é o próximo? Geneilza. Agora, esse é chique, viu? Esse é, viu? Esse é Esse é um muito kit chique. perfeito, perfeito. Calma aí. Olha só, gente. Esse relógio, ele é no grafite, a pulseira dele. Olha que detalhe perfeito. A caixa dele arredondada, dourado, com os ponteiros. Olha que perfeição esse modelo. Certo? E ele acompanha. Sim, a marca dele é a Technicus. E ainda tem outros peças que acompanha ele. Olha isso aqui, gente. Essa gargantilha, que perfeita. Qual é a mulher que não vai gostar dessa gargantilha junto com esse relógio? E ainda tem mais, viu? Calma aí. Ainda acompanha esse brinco. Gente, olha Olha esse que brinco, que perfeita. lindo. Qual Lindo, mulher que não né? quer ganhar um relógio, um colar e um brinco? Pega outro. Gente, eu quero. Esse kit com as três peças. Vou falar só do preço, peraí. A pulseira, desculpa, a gargantilha, o brinco e ainda o relógio por R$ 436. Gente, R$ 436 parcelado Perfeito, aí de né? 3 vezes. Vem para Gente. Casa Petrônio, Águas Belas, Canapi, Buick, Tupanatinga e Canapi. Bora, chama os vendedores aí da sua loja, vão comprando. E Corre olha só. logo. E olha só, caso você também queira tirar dúvida de algum outro produto, fique à vontade. Se quiser comprar móveis, eletro, estamos também à disposição para atendê-los. Luiz, vai se aproximar aí da câmera para apresentar o próximo produto. Estou aqui com mais um modelo da Tecnos. Esse é um modelo executivo, com pulseira de couro,
mostrador de data, 5 metros de ATMs, que é referente a 50 metros de pressão atmosférica. E ele é todo a caixa dele é toda em aço inoxidável. É uma bela opção para você presentear. Ele custa R$469, fica por R$375. E só para focar mais no todos esses nossos relógios da Tecnos têm o código de qualidade do IPI. Repete o preço, Luiz, para o cliente. R$375. Gente, R$375. E a pulseira em couro. Liga para o nosso vendedor. Bem rústico. Para quem gosta de opção com pulseira de couro, viu? Tá uma bela oportunidade para você adquirir o seu. E é muito chique, né? Pulseira muito de couro. Chique. Esse. Muito lindo. Muito lindo. Parabéns, Luiz, pelo o relógio que você escolheu para apresentar aos nossos clientes. Dineuza vai apresentar agora outro relógio belíssimo, gente, belíssimo, belíssimo. Gente do céu, esse relógio aqui é babadeira, viu? Vocês vão se apaixonar. Olha só, com essa caixinha de oncinha. Olha, foca no detalhe aqui para vocês verem. Perfeito. É tudo esse detalhe, viu? Olha a pulseira toda dourada, da marca Condor, 1 ano de garantia. E ainda você pode trocar essa caixinha dele aqui, ó. Tirar essa parte de oncinha e colocar ele todo no dourado. São Olha dois relógios perfeito. Em um, hein? Isso, exatamente. Tá vendo que perfeição? Ele é de R$358 e está por R$286. Gente, 286, corre logo. Gente. Marca aí o teu relógio que você liga, quer. Liga, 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 Canapi. Liga, liga, Tupanatinga. Liga, Perfeito, Buick. Liga, Itaíba. Itaíba, liga. Liga para os nossos vendedores. Vai, Gene. E nosso, vai, Luiz. Agora, esse que Luiz separou que é topado. Que beleza é de relógio. É top das viu? Galáxias. Esse da marca Condor. Caixa grande, viu? Para quem gosta de relógio grande, aí, ó, uma bela opção. Ele tem três mostradores aqui. Todos eles funcionam, viu, pessoal? Um marca a data, outro o dia da semana e outro a data do mês. E aqui funciona como 24 horas. É o relógio agenda. Você não esquece isso. De nada. Nada, nenhum compromisso com a namorada. E ele resistente à água, viu? E caixa em aço inox, viu? Inoxidável. E o preço dele, R$356, está por R$284. Olha que lindo. Eu quero agradecer aqui todos que estão aí nos seguindo, que todos que estão assistindo aí através do Instagram. 150 só aqui em Itaíba. Gente, Itaíba é demais. É a minha cidade do coração. Eu amo esse lugar. Muito obrigada mesmo por tudo que vocês fazem aqui para a gente. Muito obrigada mesmo, Buick, Tupanatinga, Canapi, Águas Belas. Gratidão. Gratidão mesmo. Vamos lá, vamos lá. Tem mais celular, não. Celular é por último, hein? Celular é por último. Separamos celular também para vocês presentear. Vamos, tem mais relógios. Vamos lá. Genaíza. Olha só, mais uma opção, calma aí, de um relógio dourado, com essa caixa dele bem menor, então para quem tem um braço fino, assim como eu, né, temos esse, ó, que ele é perfeito, perfeito, olha, foca aqui para vocês verem esse detalhe dele, e outra coisa, ó, ele acompanha essa linda pulseira, que já estou usando, né, lógico, para aproveitar aqui essa beleza dessa pulseira. Olha que perfeito. Gente, quando eu falei que esse relógio é perfeito para quem tem um braço fino, realmente é verdade. Olha aqui como ficou essa pulseira. Deixa eu colocar aqui só para vocês terem uma noção de como ele fica no braço. Calma aí que nós conseguimos. Olha que só. Lindo. Perfeito. Ele ainda tem uns estracezinhos. Foca aqui para tu ver. Ele tem uns detalhezinhos dourado bem dentro da caixa dele. A numeração é ótima, grande. Para quem gosta de uma numeração maior, esse é perfeito. Lindo mesmo.
Detalhe, o preço dele está ótimo, de R$ 292 por R$ 238. Gente, quem é que não quer um presente desse, hein? Lindo, lindo. Marca aí logo o teu, tira um print, corre aí e manda pra gente separar. Peça única, viu? E tem um ano de garantia todos eles, tá certo? Só hoje a promoção. Corre e garante o teu. Gente, eu quero também mandar um beijão, um abraço e um gratidão bem grande para o pessoal do Manari, Negra, Giral, todos os sítios aqui da região de Itaíba, todos os sítios da cidade de Buíque, todos os sítios da cidade de Tupanatinga, todos os sítios da cidade de Águas Belas e todos os sítios da cidade de Canapi. Muito obrigada mesmo. Por tudo. Vamos lá, Luiz, apresentar aí outro. Gente, esse é muito lindo. Esse é um pedido de casamento, né, Luiz? É, fala esse, aí. Esse sim, não, viu? Esse é, esse ó, é. Veja que boni, belíssimo esse relógio, viu? Dourado com mostrador fundo branco. É, resistente à água, viu, pessoal? É, mostra a data, 30, 50 metros de profundidade. Muito bonito. Ele, 449, fica por 359. Só hoje, viu? Vamos garantir já o seu. Venha para Casa Petrônio. E só para lembrar que todos são peça única, viu? É um pedido de casamento. Sério, gente. Luiz... Luiz, aqui, Luiz, tu já comprou o quê pra tua noiva? Tua esposa, eu, né, Luiz? Não comprei nada, não, ainda. O quê? Ah, Luiz, então você vai comprar um relógio, comprar pra, um ela. Relógio pra ela. Você vai comprar um relógio ela aqui quer... da nossa live, você nossa. Vai ou vai comprar um secador, ou uma chapinha, você vai comprar, Luiz. Sim, ela não vai sair, ele não comprou ainda, porque ele estava esperando a live da Casa Petrônio. Ai, gente, como... é mesmo. E... Carol, olha pra câmera como tu tá linda, mulher. Gente, ela fez cachinho hoje. Com o nosso Babyliss, tá? Cachinho. A Casa Petrônio tem Babyliss, daqui a pouco vamos passar os preços, tá? Imperdíveis os preços. Maquiagem, da Casa Petrônio. Tudo pra vocês, hein? Tudo pra aparecer então, na nossa live. Luiz não comprou o presente da esposa ainda, Cintia, porque ele estava esperando a live da Casa Petrônio. Ai, Carol, desculpa, Carol. Entendeu? Eu tava esperando a desculpa. Como é Dilma também, tava esperando ele ver os relógios e dizer qual é o que tava olha, mais bonito pra olha. Comprar pra ele, né? Vamos lá. Tá assistindo a live? Pois é, vamos comprar. Vai, Jenny. Apresenta mais outra belezura aí. Olha gente que luxo. Gente do céu, antes de eu apresentar o novo modelo aqui, eu vou falar para vocês que esse daqui, ele já está vendido para uma cliente de Tupanatinga. Olha Tupanatinga! Só, esse já foi vendido, tá? Então, marcando quem presença queria aí na nossa aí, live. Esse foi vendido, tá? Olha que lindo. Pessoal, Tupanatinga e Buíque. É, relógios, tem lá Petrônio Calçados também. Vai lá, conversa lá com o Kaique, né, que é o gerente da loja de Buíque, Petrúcio. Ah, eu quero o desconto da live e eles vão ter que dar. Se eles não derem, me liga aqui. Pode me ligar, que eu puxo a orelha dele. Vamos lá, quem é que vai? Quem é que vai? Geneilza? Vai lá, Gene. Gente, agora esse daqui é perfeito, viu? Esse relógio é um sonho. Vou focar aqui para vocês verem bem esse detalhe. Olha essa caixa desse relógio, gente. Ele é um grafite com esse rosê. Belíssimo, belíssimo, belíssimo. Olha essa pulseira. Que espetáculo. Lindo, né? Vou mostrar. Esse, aqui nessa caixa, gente, ele tem uns strass. Vamos focar aqui para ver. Com ai, mais perfeição, calma. Calma que vai dar um zoom aí. Ai. Foca olha nesse... o brilho. Sem falar, gente, em uns cristais que ele tem dentro, que lindo. É perfeito. Ele estava de R$ 857 e está por R$ 685. Esse relógio ele tem um ano de garantia, certo? E é técnicos, então ele é perfeito, perfeito. Gente, corre é poderosa logo a mulher. Marca aí uma mulher teu, com um relógio desse no braço. Não quer guerra muito com ninguém, poderosa. Viu? Não muito quer guerra poderosa. Com ninguém. Eu quero presente, eu quero um desse. Eu quero um desse aí. Estou mandando aí para alguém que está em casa com um monte de menino me vendo. Eu quero um desse. Vai, Luiz. Vai, Luiz. Olha, que bela opção para você, a esposa, presentear seu marido. Ou namorado.
Um relógio Tecnos com hora em algarismo romano. A pulseira bem trabalhada. Ele custava R$569, tá por R$455. Muito bonito esse modelo aqui, ó. Vem adquirir o seu. Muito belíssimo. Todos os relógios têm garantia de um ano, viu, pessoal? E olha que legal, vocês viram que lindo esse relógio que eles apresentaram. Muito lindo. Gente, ó, a gente separou só alguns modelos do nosso mostruário. Foca aqui. O Edson tá me deixando maluca aqui, viu? Eu não sei para onde olhar. Eu tô me achando a Xuxa. É tanta câmera aqui, ó. Uma aqui, outra ali. Manda eu olhar para aqui, manda eu olhar para ali. O Edson, eu tô nervosa. Me ajuda que eu preciso vender. A gente tem que mudar aí. As coisas mudaram, agora a forma de venda. E eu preciso me adaptar às coisas. Me ajuda. Gente, olha. Tem vários tipos de relógio aqui, ó. Aqui na nossa vitrine, aqui do lado, da Condor, da Técnico. Não só tem esses daqui. Vocês pedem aí que a gente... pede imagem que a gente manda, viu? E, Luiz, quem faz, né, Ilza? Vamos lá. Gente, olha só. Marcão. Marcão, o Marcão fez o arroba do namorado, do amor. É! Gente... faz surpresa. Você que tá brigado, é a oportunidade de você fazer as pazes, gente. Olha que bacana, com os produtos da Casa Petrônio, com desconto. Vamos lá, vai, gente, toma meu microfone. Agora tá? Foca nela. Olha só, gente, mais uma opção aqui. Deixa eu tirar só... daqui também no dourado, a caixa dele num tamanho maior. Olha só. Olha esse detalhe. Em rosê, dentro da caixa dele. Uma numeração bem maior, então que dá para ver muito bem, até mesmo para quem tem dificuldade com os números. Olha isso aqui. Olha essa pulseira aqui, perfeito. Deixa eu tirar esse papel aqui, né, para ficar mais fácil de visualizar. Olha só, gente, não que perfeito. Olhando, né? Lindo, né? Não era pra estar aqui, não. E ele ainda acompanha essa gargantilha linda, gente. Olha só que detalhe perfeito. Olha isso. Deixa eu colocar aqui para vocês darem uma olhada. Vocês terem noção de como ele é lindo. Foca nessa pedrinha dele, olha. Ai, que lindo. Linda essa gargantilha, perfeita. Lindo, lindo. Acompanha o relógio, essa gargantilha. Melhor ainda, gente, é o preço. Melhor de tudo é isso. Ele era de R$298, fica por R$238. Corre, marca, gente, aí logo. R$238. Tira preço de banana. Tá manda muito pra... barato. Deu a louca na Petrônio. Seu Petrônio, ele tava com o quê na cabeça pra dar esse monte de desconto? Gente do céu. Marca logo aí, tira print, manda pra gente. Não perde tempo, que é peças únicas. Corre logo. Sem falar na garantia, né, gente? Um ano de garantia. Quem é que não quer um produto com garantia de um ano? E a loja ainda manda tudo direitinho para assistência. Você não tem dor de cabeça com nada. Então, gente, corre logo e manda separar o teu. Vamos lá, Luiz. Vamos lá. Deixa eu mandar um beijão aqui logo. Ela que garantiu o presente dela ontem foi Kátia, da Clique Fotografias. Kátia, muito obrigada por ter compartilhado nossa live. Orlaneide, da Casa do Bebê, muito obrigada mesmo. Gratidão. Gente, muito obrigada. Vai lá, Luiz. Vamos lá. Estamos com 40 minutos de live. Mais um modelo da Tex dourado. Caixa com fundo preto. Ele tem 100 metros de pressão atmosférica. Que para quem gosta de nadar bem fundo, esse tem 100 metros, viu, pessoal? E mostra data. A máquina do relógio é uma máquina japonesa. Tem um ano de garantia.
e o preço dele, R$799, está custando apenas R$639. Veja que belo relógio. Olha que lindo. Vamos mudar. Vamos dar um tempo em relógio. E vamos apresentar o que agora? O que? Vamos apresentar secador, que é o queridinho da mulher, gente. Eu tô precisando também de um secador, viu? Aí em casa, tô precisando de um secador. Vamos, Carol. Então, vai, já, Carol. Já que vamos falar de secador, então vamos falar com aquelas mulheres poderosas. Olha como a Carol tá poderosa, gente. Né? Porque isso aqui, a gente, uma boa mulher, pra sair de casa, pra não querer guerra com ninguém, ela tem que sair. Maquiagem, ok. Unha, ok. E cabelo, ok. Não é isso? Então... Você aí pode estar presenteando o seu amor, sua namorada. E detalhe, namorado também tem presentinho aqui, tá? Porque na Casa Petrônio temos também esse secadorzinho. Ele é portátil. Para esses namorados estilosos que temos, né? Gosta de um cabelinho maior, que precisa de um secador. É muito bom. Sem falar que ele consegue se adaptar aqui, ó. Ó, então... Para você, mulher, também viajar, é ótimo, tá? Não vale deixar na mão com o cabelo feio, né? Porque o secador cabe até na bolsinha da mão. Então, vê só. Esse secador, ele era de R$89,80. E agora, com o desconto do Dia dos Namorados, que é só hoje, fica R$ 70,00. Gente, esse R$ 70,00 e ainda a gente parcela. Cíntia, tu pode garantir esse. Tu viaja bastante. Ei, Carol, eu vou querer. Cabe até pedir na tua bolsa. Lá, Denildo. A gente tem aquele problema. Ai, meu Deus. Mulher é complicado quando viaja, né? Leva um montão de coisa. Então, um secador desse é indispensável. Portátil. Toda mulher precisa ter, tá bom? Vai lá, Carol. E o profissional? Mostra um profissional, Carol. Vou pegar um agora. Vê Ai, só. Que legal. Esse aqui, ele é o profissional. Esse aqui é o Fox 3zinho. Você, com esse secador em casa, não se preocupe, porque o seu cabelo, além de ficar sedoso, vai ficar sem frizz, porque ele tem um jato de ar frio, que isso aí proporciona um cabelo bem impactante, bem bonito. Sem falar também no cabo dele, tá, gente? Um cabo bem extenso, de 3 metros, que é ótimo para o salão, né? É especial para aquela mulher que precisa de espaço lá no seu salão. Porque aí o cabo vai lhe atender até um pouco mais. Carol, antes de apresentar o próximo secador, sim, vamos sortear um brinde, Carol? Vamos. Vamos, Carol. Então, fica todo mundo aí. Não aceito que ninguém saia da live, porque eu vou falar o desconto que esse secador está, tá? Fica aí. Vamos sortear fica o brinde. Aí. Gente, cadê a bolsinha dos números? Já sorteou o número, ela estava aqui. Carol... Antes de tu apresentar ela, a queridinha, gente, olha o primeiro brinde aqui do sorteio da Live dos Namorados. Live vendas do Dia dos Namorados. Olha que legal. Olha o que é que vai ser. Vamos lá, Carol. Geneilza, o número, Geneilza. Sorteio o número, Geneilza. Geneilza vai providenciar a sacolinha com a... Com os números pra gente vai poder lá fazer. Enquanto isso, ela providencia. Carol, apresenta mais, Carol, profissional. Ah, então vou continuar, né? É. Sim. O preço dele, pessoal, tá de R$699,80. Mas agora, com o grande desconto da live da Casa Petrônio, ele vai ficar por R$559,80. Um ótimo preço, tá? Sem falar no parcelamento. Estamos parcelando no crediário em até 6 vezes, sem juro, tá bom? E até 10 no cartão de crédito. Para você que tem crediário, manda mensagem aí nos nossos celular, no WhatsApp. Todas as lojas estão disponíveis para atender você e já separar, tá bom? Detalhe, pessoal, a gente não tem muito em estoque, muito. Então, garante logo o teu. Corre para não ficar sem ele, tá bom? Gente, o número vai ser de 1 a 50. Daqui a pouco eu falo para vocês. Rael, vem me falar aqui no ouvido qual foi o número sorteado aí de 1 a 50. Quando eu falar... Oi, eu tenho que me acostumar com câmera, com microfone. Vamos lá, gente. Quando eu falar já, aí vocês digitam o número. Vai ser de 1 a 50, tá? Deixa eu só compartilhar aqui com o pessoal que tá de olho aqui na numeração aí no Insta.
Rael, fala para eles aí, para eles falar a primeira pessoa que digitar. Fala no ouvido deles aí, porque a gente não está tendo acesso aqui no momento ao celular, que está dando uma interferênciazinha. Ok? Fica aí de olho. Eu já fiz um sorteio. Já. Gente, pode digitar aí o número de 1 a 50. O que sair aí primeiro, que foi sorteado aqui na nossa live, ganhará essa linda chapinha. Cíntia, nesse caso vai ser o seguinte, para o pessoal entender bem, né? Vai, Carol, explica. Eu tenho de 1 a 50, é isso? Então, eu vou supor que eu quero 39 e eu vou lá e coloco 39, supondo, tá bom? Ou então, supondo que eu quero um outro número. Então, eu tenho que colocar esse número, digitar lá. Já teve? Eu vou ter quanto tempo? Já encerrou? Alguém digitou aí? Já quem foi? Já digitaram aí? Vocês tão rápidos, hein? O número era 33. É de Elma Reis, é de Elma Reis, de onde é que ela é? Manarim? Da padaria. Ah, você quer Manarim? É de Elma! É de Elma, é nossa cliente, gente! Eita, olha, de Elma, que o dia dos namorados, o cabelo vai estar ok, hein? Ei, deixa eu falar uma coisa, Edilma, mas pode pedir para o seu esposo vir comprar o presente aqui na Casa Petrônio, porque esse, né? Foi o presente da live é nosso, da Casa Petrônio, hein? Vamos lá, Carol. Continua, Carol. Vocês são rápidos, hein? Vai, Carol. Vamos lá, continuar com os secadores? Então, vamos agora falar desse secador aqui. Porque estilo temos, né? Super arrumado, muito, muito lindo. Esse secador, ele tem 2.000 watts de potência. Também tem ar frio. Tem temperaturas muito boas, tá bom? Esse aqui é ideal. Sem falar na leveza pessoal, a gente às vezes vai escovar o próprio cabelo e o secador pesa um pouquinho. Então, esse aqui não vai acontecer isso, porque ele é super leve, tem uma secagem rápida e é ótimo, é ideal, tá bom? Pessoal, por favor, venham comprar o secador para a namorada de vocês. É, gente. Tô apelando aqui, elas estão precisando. Vamos lá. Gente, tá? A Carol se produziu toda. Wellington, olha aqui. Olha essa menina. Eu quero que ela venha atender os nossos clientes. Assim, eu já falei pra ela. Dos pés à cabeça. Ela e Geneilza e Caquinha. Gente, capricharam, viu? Capricharam muito. E me humilharam na beleza. Gente, elas estão lindas demais. Que isso? Bora cuidar em casa pra comprar os móveis aqui, viu? Então, fé em Deus que nessa live, que nesse dia dos namorados, vai sair muito casamento, muita gente grávida pra vir comprar aqui o quarto do bebê, vir comprar aqui os móveis na Casa Petrônio do casamento, se Deus quiser, comprar sala, cozinha, quarto, fogão, geladeira. Bora, gente. Bora aí cuidar em casar, hein? Vamos lá? Quem é que vai? Arthur? Arthur que vai apresentar agora com a gente. Vamos lá, Arthur. Vai, Arthur. Arthur vai para a próxima câmera, não é isso, Arthur? Temos 56 minutos de live. A gente está com 56 minutos de live. Beleza. Vamos lá, gente. Fica com a gente até o final. Daqui a pouco vai ter outro aí sorteio para vocês que estão participando. Arthur quer ir para outra câmera porque ele é exclusivo. Ele não quer ficar comigo de forma alguma. E assim, até a gente se acostumar com esse jogo de câmera aqui. É, Rojão, vai lá, Arthur. E para você, mulher, que ainda não presenteou seu namorado, seu marido, ou até ele mesmo vir se presentear, corre para a Casa Petrônio, que temos várias opções de celulares, de chapinha, de secadores e relógios. Então, tem essa opção, que é uma máquina de barbear elétrica, está custando apenas R$ 126,00. Ela vem com essa escova que ajuda nessa limpeza. Vem com essa base de apoio e com uma lâmina rotativa, com três lâminas rotativas. Então corre
E vem pra casa Petrônio. Fala aí, Arthur, pra gente. É um presente top. Exatamente. Top. Quem é que não galáxias. Quer ganhar? Quer ganhar um desse, Arthur? Quem que não quer ganhar um presente desse? A gente desse? Quer vender. Então corre e vem pra cá. Compra. São três acessórios. Compra. Vem aqui, marca olha. Gama, R$126, com desconto de 20%. Lembrando que as coisas agora estão modernas, né? Que é a mulher quem pede o homem em casamento, é, Arthur? Com um presente desse vai ser, não vai, Arthur? Exatamente. Corre e garante já o seu. Gente, lindo, né? Lindo, prático e bom, muito bom. Vamos lá, Arthur? Arthur, tem mais alguma coisa para mostrar de promoção? Olha só esse outro aparelho que entrou em promoção também. Tenho essa outra, esse outra opção aqui, que é a OnBlade. É a outra... Esse daqui, ele vem com uma lâmina, que ele troca em 4 em 4 meses. Vem com duas... Isso. Tem duas velocidades, são com uma bateria com uma duração enorme, de 45 minutos, não tem cortes, você pode usar ela na pele seca, na pele molhada, pode usar com... É a bateria? Isso, a Nossa. Bateria dela tem uma durabilidade de 45 minutos. Tem uma lâmina que é retirada e ela troca de 4 em 4 meses. Sem contar que... 4 esse... em 4 meses. Gente... É bastante... É muito econômico. Sai mais barato do que comprar barbeador. Isso. Está custando apenas R$ 188. Ela é bastante resistente e ela é a prova de água. Para você que pode tomar banho, usar no chuveiro com espuma de barbear, fica ao seu critério. A prova d'água, nunca que eu soubesse que exatamente. Era... Não nunca. Irrita a pele. E não irrita. Não corta. Mostra na tela. Aproxima, aproxima, para nosso cliente ver. Meninas, meninas, chegou a hora de garantir o pedido do casamento. É com esse aparelho aí, ó. Chegou a hora de garantir o pedido de casamento com esse aparelho, presenteando com esse aparelho. Quero mandar um beijão para Gisele, Paulinha, Laiane de Canapi, Cristiane do Manari. Manari, um beijão aos nossos clientes, amigos do Manari, que são muitos, muito obrigada mesmo. Vamos lá? Arthur, Arthur de novo. Olha esse outro kit, Arthur. Essa outra é outra opção, com a máquina excelente de barbear. Ela possui três lâminas de aço inox. Ela vem com LED indicador. Que... Arthur, me fala uma coisa, só te cortando. Dá para fazer aqueles negocinhos, aqueles desenhos? Isso, exatamente. Para quem gosta pra de design... Para ficar gatinho. Talvez o pessoal da live, para eles não precisarem colocar os números agora, só para tá. Você informar. Tá, vai lá. Eles estão colocando vários números. Eu falo. Para quem gosta de design de barba... Pra quem gosta de bigodinho fininho, aquele detalhezinho, não, gente, aquela eu tenho régua. Que mostrar a vocês um bigodinho fininho. Vem cá, que tá aqui nos auxiliando. Vem cá, então, Rael. Ele tem 5. Rael. São 5 watts de potência. Corre atrás dele. Rael, vem aqui, a gente vai correr. Vem cá, Rael. Olha, com a nossa máquina, ele tem uma máquina dessa. Mostra aí, Rael. Fala aí o que você fez com a máquina que comprou aqui na Casa Petróleo. Então, essa tá máquina, gato. Essa máquina, ela cadê pode... Jayane, hein? Cadê Jayane? Cadê Jayane? Vai, mostra aí a ele. Vai, Yuri. Vai, Rael, apresenta aí. Ajuda aí, a gente com essa live. Olha só, pessoal. E aí, gostaram? É top lá, como o Arthur falou. Ela funciona muito bem para design. Todos os WhatsApps daqui estão funcionando, a gente está à espera de vocês. Entrem em contato, mulherada aí. Corre, garante! Adquirir de vocês para presentear o boy de vocês. Estão esperando. Fala aí com a gente. Então, essa máquina também, essa máquina de design, ela possui... Ela tem um LED, né? E possui quatro pentes diferentes. Tem uma potência de 5 watts. E também... Essa questão do acabamento é perfeito. Corre e garante o seu. A marca dela é da Taife e com desconto de 20%, está custando R$310. Corre e garante. Ótimo, ótimo, ótimo. Excelente presente. Quem é que não quer ganhar um desse? Fala aí. Ai, eu tenho certeza que meu esposo quer. Corre, Adenildo, corre.
Então, gente, espero que vocês estejam gostando aí das brincadeiras. Estamos fazendo o máximo para interagir com vocês. Sei que é a nossa primeira live de muitas que acontecerá. Estamos passando por um momento desafiante nas nossas vidas, jamais visto, né, aqui no Brasil e no mundo. Mas com fé em Deus vai passar. Está desafiante para o comércio. Então, o meu recado é para você valorizar agora o comércio da sua cidade. Compra nele. Compra na banquinha de roupa, compra nas lojinhas, cabeleireiro, supermercado. Então, ajuda o comércio, não sai da sua cidade para comprar fora, porque o dinheiro gira dentro da sua cidade, tem emprego para essas pessoas, gera várias oportunidades. Então, fica dentro da sua cidade, tá? E vamos lá, vamos começar com o queijo, né, Ilda? Pra animar mais ainda, mostra para o pessoal aí os brindes que ainda estão por vir. Ah, tá, gente, tem brinde aqui, olha só, olha. Tem a almofada linda, para o Dia dos Namorados, né, para quem... Aguarda aí que ainda tem mais sorteio, né, não sai da live não, gente. Cheio de chocolate, olha que legal. Gente, vocês só vão digitar o número quando eu falar digita, tá? Já, digita. Não adianta estar digitando os números agora, porque a gente está fazendo um sorteio aqui, ó. Mostrar a vocês, ó. Aqui, ó, isso aqui é de 1 a 50. Aí a gente tira um papelzinho aqui, sai mostrando a todo mundo e o pessoal fica olhando aí no Instagram, né? A live está sendo transmitida pelo Instagram também de Buíque, de Águas Belas, Canapi, Tupanatinga. Caso aconteça de alguém dessas cidades digitar primeiro e a gente entregar errado, não se preocupe que a gente vai presentear vocês. Não se preocupe. Seu Petrônio estava bonzinho, não estava? Olha só a quantidade de desconto que deu aqui na loja. Brinde, gente. E olha, vai ter outra live. Bonzinho, hein? Daqui para o final do mês vai ter uma live aí. São João, né? Ou São João, São Pedro ainda não definiu, né? É. Não foi definido. Essa live vai ser live de vendas e show. Vai ter uma banda, hein? Se prepara. Então, vamos voltar com ela, com Carol, para apresentar aqui. Não, com Caquinha. Gente, desculpa. Com Carol mesmo? Ela vai continuar com o secador, filhinha. Ainda tem muitos secadores, né, Cariolana? Vai, Carol. Olá. Então, gente, gostaria de falar que a gente vai interromper um pouquinho a live, porque, como vocês sabem, a live só funciona uma hora, né? Um minutinho de intervalo, logo volta, pelo amor de Deus. Gente, não fique sai aí. Não, tá? Espera aí, só um minutinho, vai no banheiro, toma água e volta, porque ainda tem muita promoção. É só aqui, ajuste da técnica, é rápido. Sem saber onde estava o produto.